Jesus tinha fé perfeita, ele a tinha. And he came because he was the word. E ela veio porque ele era a palavra. And you become the word. E você se torna a palavra. You become the word. Se torna a palavra. You receive the word. Quando recebe a palavra. If he abides in me, se vós estiveres em mim, my words in you. E as minhas palavras em vós. My words, which this word of, as minhas palavras que essa palavra. Abides in you, then ask what you will. Estiver em vós, pedi tudo o que quiserdes. It'll be done for you. E vos será feito. See? If you say to this mountain, estão vendo? Se disseres a este monte, be moved and don't doubt, te move e não duvidares, but believe in what you said, mas creres no que disseste, then you shall have what you said. Então terás o que disseste. When you pray, believe that you receive what you ask for. Quando orares, crede que receberes o que pedis, you shall have it. It'll be given to you. Se o tereis e vos será dado. Time, space, nothing else will ever change. Tempo, espaço, nada mudará. You know it's done. Você sabe que está feito. It's already. Já terminou. Now, and he said to us, agora observe, agora ele nos diz: if you abide in me and my word in you, se estiveres em mim e minha palavra em vós, São João aqui, you can ask what you will, it'll be done. Podeis pedir tudo o que quiser e será feito. Then recognize your position, então reconheça sua posição in the scripture as a believer. Na escritura como crente. You've got to recognize your position. Veja, você tem de reconhecer sua posição. As he recognized his position. Como ele reconheceu a dele. But Jesus lived in a world. Mas Jesus vivia no mundo. That no one knew about. Que ninguém conhecia. The odd person. Uma pessoa estranha. He lived in a world of perfect faith. Vivia num mundo de fé perfeita. In the perfect God in which he was. Tá, no Deus perfeito em que ele estava. If we lived in a perfect faith, se vivêssemos uma fé perfeita of a Christian to what we are, de um cristão ao que somos, we'd be a mystic to the world. Seríamos místicos para o mundo. The people wouldn't understand you. As pessoas não o entenderiam. You'd walk in the Spirit. Você andaria no Espírito. What the Spirit said you would do. Que o Espírito dissesse você faria. What it forbid you not do. Que ele proibisse não faria. Then the people get to say, então as pessoas começariam a dizer, there'd be a mystic person to them. Você seria uma pessoa mística para ela. That's the way it is, all believers. É assim com todos os crentes. They're mystics. São místicos. The people don't understand it. As pessoas não entendem. Because they live in a world to themselves. Porque vivem num mundo para si. Jesus, lived in a world. Jesus vivia num mundo that nobody else could touch. Que ninguém mais podia tocar. The disciples couldn't understand it. Os discípulos não podiam entendê-lo. When he spoke to them, they say this. Quando ele lhes falava, diziam. Then they say, well, you talk in riddles. Com isto, diziam, ora, tu falas em enigmas. We don't understand. Não entendemos. How can this be? Como pode ser? Vejam. They wasn't in the world that he lived in. Não estavam no mundo em que ele vivia. They couldn't understand it. Eles não podiam entendê-lo. Nobody could understand it. Ninguém podia entendê-lo. And so, when a man lives by faith, e assim, quando um homem vive pela fé and walks by faith, e anda pela fé, I mean substance faith, quero dizer fé com um firme fundamento, he is isolated from the entire world, ele é isolado do mundo inteiro and becomes a new creature in Christ. E se torna uma nova criatura em Cristo. Now, aí, agora, you're getting into bride material. Estão entrando em material de noiva. Estão vendo? You're getting into rapture condition now. Chegando à condição de arrebatamento agora. That means for each one of us. Isso diz respeito a cada um de nós. Not just the pastor. Não só o pastor. Deacons, trustees. Diáconos, administradores. That means for the laity. Diz respeito ao leigo. Amen. Every individual walks in a world God alone. Todo indivíduo anda no mundo a sós com Deus. You're baptized into this kingdom. Você está batizado neste reino. And there's nobody in there but you and God. E não há ninguém ali, exceto você e Deus. He gives the orders and you pack them out. Ele dá as ordens e você as cumpre. Whatever he says, que ele diga. There's not a shadow of doubt nowhere. Não há sombra de dúvida em parte alguma. You walk right on. Você avança de imediato. The Lord says this. Se o Senhor diz isto, there's nobody in the world. Não há ninguém no mundo can talk you out of it. Que possa convencê-lo a deixar. Right on. Você segue adiante. Now, you're coming into perfect faith. Agora você está chegando à fé perfeita. Perfect perfection. Perfeita perfeição. That cannot fail. Que não pode falhar. That faith never fails. Yes. Essa yes. Fé nunca falha, sim.
Ele foi um místico para eles. With his perfect faith, sua fé perfeita. Assim é agora com os que têm fé perfeita. São místicos para outros. With his perfect faith, he was very strange. Com sua fé perfeita, ele foi muito estranho. And the devil didn't stay around him very long. E o diabo não fica ao redor dele por muito tempo. We got it in the lesson this morning. Vimos isso na lição desta manhã. When he come with that great big, quando ele veio com aquele grande blefe de concepção intelectual, ele blefou contra Jesus lá quando veio. Descobriu que tocou numa linha de 10 mil volts. Lançou-o direto para trás. Sim, senhor. Ele disse, está escrito. Nem só de pão viverá o homem. Ele levou um choque, então. Da próxima vez, ele veio um pouco mais macio. Quando disse agora, tu és um grande homem. Tu podes se exaltar, ser alguém. Oh, para trás de mim, Satanás. Que coisa! Não tentarás o Senhor teu Deus, vejam. Ele próprio provou para Satanás que era o Senhor Deus. Pois está escrito, não tentarás. Agora, se Satanás não soubesse que esse era o Senhor Deus, ele teria dito, espere um minuto, tu não és essa pessoa. Mas ele teve melhor senso do que debater com ele. Ele sabia em que terreno se posicionar. Disse, não tentarás o Senhor teu Deus. É quem ele era. E Satanás teve melhor senso do que fazer o contrário. Pois as obras de Jesus já tinham provado que ele era. The Lord, thy God. Que ele era o Senhor teu Deus. When Satan tempts us, quando Satanás nos tenta, we are to resist him in a perfect faith, tá, devemos resistir-lhe numa fé perfeita, in a perfect word, like Jesus did. Numa palavra perfeita como Jesus resistiu. The word of God is perfect. A palavra de Deus é perfeita. We're to have perfect faith in this perfect word, tá, devemos ter fé perfeita nessa palavra perfeita and resist Satan. E resistir a Satanás. Now we'll hurry just as quick as we can. Agora, vamos nos apressar mais rápido que pudermos. By his faith, in his word, por sua fé em sua palavra, ele conquista. We can conquer anything. Nós podemos conquistar qualquer coisa. Tanto a morte quanto o inferno e os sepulcros. We know that God is God. Sabemos que Deus é Deus. That perfect faith in God's perfect word. Essa fé perfeita na palavra perfeita de Deus. He conquered everything that he came in contact with. Ele conquistava tudo com quem entrava em contato. Death cannot even stand in his presence. A morte nem podia ficar em sua presença. Sickness cannot stand in his presence. Essa enfermidade não podia. Flowing from him is like rivers of virtue. Havia como que rios de virtude going out constantly. Fluindo dele, saindo. Virtue going from his garments, these people. Constantemente virtude saindo de sua roupa. Laying in his shadows. Essas pessoas deitando-se em suas sombras. Em seu passo, pondo o dedo em sua roupa e sendo curadas. Quando aquela mulher fez aquilo, todos quiseram tocar sua roupa, porque viram que havia virtude saindo dele constantemente, fluía como rios. E lá estava ele andando, andando no mundo com fé perfeita. Because he was the word. Porque ele era a palavra. And now, if he abides me, e agora, se estiverdes em mim, through him, he brought the word to you. Através dele, ele trouxe a palavra a você. And my words abide in you, e as minhas palavras estiverem em vós, then walk in the same kind of way. Então ande no mesmo tipo de caminho. Virtues flowing from you. Virtudes fluindo de você. The rivers of God's fountains of blessings. Os rios, as fontes e bênçãos de Deus fluindo para o povo. See what I mean? Tá vendo o que eu quero dizer?
E você não está blefando. You're not imagining it. Imaginando. It's actually taking place. Está realmente acontecendo e você vê isso. Isso, se só está imaginando, não faz bem. Mas se realmente está aí, realmente aconteceu.